Aqui o Bondori. Cadê eu aqui? Viemos curtir o Bondori na associação japonesa. Are you alive? Oh.
Nossos corações. Mas para que vocês apreciem ao máximo a nossa apresentação, a gente gostaria de pedir que, se possível, vocês se direcionarem para este lado do palco, porque a gente até pensou em como fazer uma apresentação 360 graus, mas infelizmente não conseguimos de uma forma que ficasse bela e harmoniosa. Então, a gente gostaria de apresentar o mais bonito para vocês. Então, para isso, pedimos que, se possível, dirijam-se a este lado do palco, tá bom? Então, nós somos o grupo REN Taiko Recife. REN significa Flor de Lótus. Então, nós somos o grupo de Taiko da Flor de Lótus. Eu tô vendo que muita gente tá filmando, tirando foto. Então, por favor, postem no Instagram e marquem a gente, @REN Taiko Recife. A gente vai ficar muito feliz de ver os vídeos e as fotos de vocês, porque a gente toca aqui, a gente não, depois a gente não tem foto, né? Mas aí, se vocês postarem, a gente tem as mesmas memórias que vocês. Então, gostaria de agradecer muito a presença de todos e oferecer uma ótima apresentação. Muito obrigada. Thank you.
Valeu, minha gente! Muito obrigada! Tenham...